19, 2. Correto, TAM 3577, chame controle final 1 decimal 2. 1 decimal 2, 3577. TAM 3595, confirme velocidade. Não pensa não, estamos fixando. Tem condição de manter 270? Afirmo, vai manter 270. Até a Afonso 581, Formation Bravo. Brazil Air Force 2581, Scott Identity, Census Level 110, expect Yankee ILS, runway 11 left. And level 110, ILS Yankee, runway 11 left, 581. Azul 2612, confirme velocidade. Azul 2612, reduz a velocidade para 210 knots. 210. O Choré 6309, reduz a velocidade para 210 knots. 210, 6309. O Brazil Air Force 2581, reduce speed 250 knots. Slow down, 250 knots, 01. TAM 3595, reduz a velocidade para 230 knots. TAM 3595, reduz a velocidade para 230 knots. 217, canal 35. 077. Azul 2612, sob vetores para o sequenciamento, mantenha a proa 050. Em caso de falha após 3 minutos, reassuma limpo. 050, 3 minutos, limpo. Azul 2612, chame o controle final 119 decimal, corrigindo, 120 decimal 65. 2065, também no 3. TAM 3990, mantenha 230 nós. Em caso de necessidade de redução, reporte ao controle. Ele vai manter 2309, 3990. TAM 3990, desça para 6500 pés sem restrições, ajuste no 0 no 7. 6500 pés sem restrições no 0 no 7, tá 3990. TAM 3990, reduz a velocidade para 210 knots. Confirme 210 knots do 3990. TAM 3990, afirmo, 210 knots para o sequenciamento. Número 5 para o pouso. 210 knots, 3990. TAM 3990, desça 6500 pés sem restrições. 6500 pés sem restrições, tá 3990. TAM 3595, vetoração para o sequenciamento, curve à esquerda. Proa 130, tem condições? À esquerda, firmo, proa 130, TAM 3595. À direita, negativo.
Ciente, curva à esquerda pro 130 em caso de falha de comunicações. Após 5 minutos, reassuma móvel. Caso de falha, após 5 minutos, torre de móvel 3593. Então 3990, chame o controle em 119, decimal 2. 1923, Brasília Fox 2581, reduce speed 230 knots. Down 20 knots, 2581. Ocean 6309, reduz a velocidade para 2009. 20000. Então 3595, desce e mantém nível 100. 100, 3593. Ocean 6309, desce e mantém nível 110. 6309. Então 3595, desce e mantém o nível 090 e chame o controle em 119, decimal 2. 092, direto. Brasília First Control, Fox 581, goodbye. Go ahead, Brasília Fox 2581. Still heading 220 for 20 miles. Clear deviation heading 270, Brasília Fox 2581. Tripulação preparada. Airport Go 058, to the contact on the path, contact level 370, no restrictions, for not one charge departure. Flight level 370, no restrictions, Montreal Alpha Charlie, Hotel 2. Puxa da 6309, desse mantém nível 100. 100, 6309. Foster 581, approach level 110. Maintain flight level 110, Brasília Fox 2581. Level 110. Zulu no 7 direita, chame descida. Combo 3 Alfa, LS Zulu no 7 direito, na descida, 107. 3944, controle Rio, frequência no 3495, boa. 3495, boa. Controle confirme pro 2863 a chegada e o Soro no Charlie. Reto, Soro no Charlie. E o Soro no Bravo, confirme. Descida agora no 599. Confirme? No 599 para a descida. 599, desça, nível de voo 200. 200. Controle de São Paulo, Papa Tango, X-Ray, Lima Romeo. Sul Lima Romeo, voa, suba e mantenha o nível de voo 270. 270, X-Ray, Lima Romeo, obrigado. Paulo Control, pega o civil. Ai, cara.
ponto. Pegasus 30, maintain level 090. Para o 270.